Fala pessoal, estou iniciando aqui mais um vídeo aqui para o canal. Cheguei aqui na casa do meu amigo, o repórter Matuto, Antônio Rufino. Eu posso falar, pode falar o que quiser. E está aqui o repórter Matuto, seu Pedro Jacó, né? E meu pai, né? Cícero também está aqui, né? Isso, no sítio do Mamoeiro, na casa de Antônio Rufino, gente boa. Homem de confiança, direito. Ele quer fazer um melhor. Eu gosto de Antônio Rufino porque é gente boa. Estou mentindo? Tá falando a verdade, seu Pedro. E gosto de uma dona lá no Verdejando, vou dizer. Riacho Verde, porque agora eu vou dizer Verdejando. É a dona Bida do sítio Verdejando do município. É do Verdejando do município do Mamoeiro, vou dizer assim. Aí você tá gostando dela? Tô, tem mais de ano. Mais de ano que tá tem com mais ela. De ano e nunca desgostei ela. Quando ela precisa do trocinho. Dizia, estou morrendo de fome. Diga, pô, vai encher o bucho. Não é jeito. Dançou muito. Confiança eu tenho. Dançou muito esses dias mais ela? Não, ela nunca foi. Eu fui um dia, ela não foi. Ah, tem que levar ela pro forró. Ah, mas não foi, né? Quero dançar, que leva ela. E ela disse que ela ia todo forró, nunca foi. Mas é bom chamar. Eu reclamei a ela. E aí, repórter, tudo bem? Tudo bem, rapaz. Eu acho tão bom conversar aqui, mas seu Pedro, rapaz. E é uma maravilha, né? Hoje, dia das mães. Estamos também com o nosso amigo Cícero, filho de Dona Inácia, lá do Riacho Verde. Estou por aqui. É, Cícero, como é que tá as coisas, Cícero? As coisas estão bem, graças a Deus. Tá bem demais e a gente doido para viajar e era para sair de lá 12 horas, mas teve um problema lá e organizando para mim, mas graças a Deus que deu tudo certo. Pois é. Resolver vir ali para fora, mas deu tudo certo. Demorou? Eu achei que demorou assim, que eu achei que ia dar uma rodeia danada, porque nós fomos em Salgueiro e voltou. Deixa eu te perder, eu errou a entrada. É, que chegamos lá na entrada lá, que entrada Verdejante. Eu me encontrei até com um desenho de um cavalo lá por lá. Sim, eu tinha que pegar como se fosse pro Recife. É, eu achei bonito o negócio lá. Tá num cavalo e tem um vaqueiro em cima. É, tá no Verdejante. Mas menina, o negócio tá bom mesmo. Olha aqui, ó. Aí entramos logo à esquerda, aí aprumamos. Bom que a BR é bom que é, né? Muito bem. Mas só que por aqui é mais perto. Falar a verdade. E sobre o seu Pedro Jacó, o que é que você acha? Vem, seu Pedro. Aí, seu Pedro tá aqui, mas nós. Vem enquanto ele fala minha namorada. É. É, tu gosta dela de muito mesmo. Claro, do coração, Pedro. Gosto. Quero ama, bem, tu, quero tu, bem. Tu ama quero ela bem de verdade. Porque... Tu ama de verdade ela. Não, porque é uma mulher que não é entrada, tem mulher que entra no cabo pra acabar com ele, mas ela não. Aí quando tu se encontra com ela, tu abraça ela, beija ela, né? Beijo, abraço. Apoio você ama mesmo. Hã? Você gosta dela mesmo. É verdade. Mas ela, você deu festa, ela gosta de você muito? Rapaz, ela gosta também? Não sei, ela diz que gosta de mim. Ah, é. Aí eu ia subindo uma rela lá na rua, que ela disse, eita, hoje eu vou comer sem tempero. Eu digo, mas eu tô aqui. Aí você não come sem tempero, não. Aí foi comprar uma carninha, uma carne de gado. Fui uma rela. Pra fazer uns caldos. Fui uma rela. Aí lá se vem a polícia lá pra cá, nós subimos, lá se vem a polícia de eita diabo agora. Eu vi o coração dele agora. Não, tô ferrado. Faz medo não. Não, mas o cara que... Ó, o homem que nunca foi preso. Tu tem medo. Aí quando o cara chegou, parou. Riba deu, aí disse, vem cá. Deu com a mão. Aí fui. Aqui, ó. Eles conheceram tu. Fui. Eles lhe conheceram. E você é o homem que. Que nunca tá foi numa delegacia de guerra. É ele mesmo. Quer ir agora, ele não se usa. Ah. Quer ir? Negócio aí, esse aí, esse deixa o bichinho. Não, quer, tá. quer ir agora, ele não se usa. Sim, um homem direito. Nunca viu. Olha nunca andou numa delegacia. Tem, quanto, tem quantos anos que nunca andou na delegacia? Eu tenho 86 anos que nunca andei em delegacia. Eu já foi limpo. É limpo em tudo, em forró em tudo. No forró também, né? No forró também. Você gosta de dançar um pé de serra? Pé de serra é bom. Eu gosto de dançar forró, mas forró. Lá não tem forró. É uma coisa só, era brega, né? Era brega. Era brega. Mas tu não dançou não no brega lá não? Tu dançou no brega? Lá no Verdejante, o que eu fui agora, sim. Não perdi quarto. A porra estava bom mesmo. Perdi quarto porque eu fui uma dona. Ela dançava de um jeito e eu de outro, ela me soltou. Ei, aí eu desmantelei lá, porque era para ser tudo igual. Pois era para ser igual. Ser eu digo, quase que eu digo, dona, eu danço porque sei dançar. É.
Aí ela... É que tu não ensinou ela um pouco? Me surtou, aí eu ia fazer o... Me surtou. Mas menino... Fui dançar mais minha neta. É tá bom. Eu tinha duas netas lá e uma... Aquela filha de... É Jorge, filha de... Ah, da mulher que mora lá, perto da nora foi minha. A dona que mora lá. Diz, eu danço para o senhor. De nada não, já foi ele. Tira o pezinho ligeiro, o negócio da dança é tirar o pezinho ligeiro para a gente colocar o da gente. É. Você não viu a velha Ernestina lá não? Ernestina. Hã? Olha, Ernestina, eu passei lá pela vinha aqui para a casa de São Antônio mais cedo. Mas ela falou que não ia poder vir. Ela ia com forró. Ela ia com forró. Aí ela mandou lembrança para Antônio, para Cida e para a família dele toda. Presente. Muito ela, obrigado. A Nestina é uma fortuna. É, uma fortuna. Eu só gosto de... Tiquinha e... Como é o nome daquele jeito? Tem Tiquinha. Tiquinha... Urbano. Tiquinha Urbano mandou lembrança também. Ele mandou dizer a São Antônio e a Cida que assiste o programa deles direto. Oh, que coisa. Ele mora lá em São Paulo. Eles estão morando em São Paulo. Como é o nome? Urbano, Urbano e Tiquinha. Alô, Urbano! Moro alô, Tiquinha! Paulo. Aquele abraço aqui do Repórter Matuto. Aí. Eu estou aqui mais duas autarquias. Seu Pedro Jacó e Cício de Dona Inácia. É lá do Viajo Verde. Dois. Isso. E mandado por eu esse recado para te dar. Você. Opa, muito bem. E lembrança para a família. Anestinha. Obrigado. É, Urbano e Tiquinha, certo. Programa importado. Anestinha está. Nota 10. Anestinha é do Viajo Verde, é? É, não, ela mora em Verde. É aquela forrozeira, a mulher mais forrozeira que eu já vi. É, eu gostei muito de dançar mais. Ela dança mas muito. Agora eu achei. Eu já dancei, ela dança. Ela... Mas é gorda demais, ó. É gorda, não tem nada não. É gorda demais. Mas é bom gorda. É tem tanto pegado. É. Ela fica longe, é bom gordinho que cola. É. E ela dança ligeira. Pois é. Eu fiquei suado, eu dancei mais, eu fiquei suado. Seu Pedro, é aquela que o senhor dançou com ela na casa do Cício, no Riacho Verde. Lembra não? Naquele dia que nós fomos buscar lá? Ela dançou lá. Eu me lembro. O Antônio gravou tudo. Me lembro. Ela dança mesmo. Ele dança bom, você dançou bom. Hã? Tu dançou bom lá, eu achei bom o mesmo negócio. Tava prestando atenção? Você dança bem. Eu danço. Dança bem. A figura não tirar o pé ligeiro, eu fiz no pé dela. Eita. Eu digo logo, tira o pezinho ligeiro, que o negócio é tirar o pé ligeiro, para poder o cabo botar o do cabo. Vamos dançar ligeiro. Hã? Dança ligeiro. Ah. Mas é bom dançar, é bom pro coração, viu? Fazer meus exercícios. Agora nós queria ver como é que o senhor dança. Eu vou dar uma tocadinha aqui, ó. Ah, mas casa figura. Isso é uma figura. É. Outro dia. Vou tocar nessa bacia aqui, vamos lá. Tem que ter a mulher, por favor. Aí tem que ter a mulher. É, eu gosto de usar mais figura. Sozinha é muito. Vamos lá, presta. De Rufino, gente boa. É bom, rapaz, se entregar outros... Os cabalaços eram até curando por ele. Você conhece o Antônio Rufino demais. É, eu sou do canal dele, gente boa. Só falo de você de bem, não falo de mal. Muito obrigado, seu Pedro Jacó. Fala de bom. Vamos comer feijão, seu Pedro? O cabo quando é bom. Vamos almoçar. Nós almoçamos. Estou convidando todos para almoçar com a gente aqui, viu, gente? Vocês estão ouvindo algum barulhinho aí, as crianças brincando. Aqui é todo mundo feliz, aqui é todo mundo alegre, viu? E hoje é o dia das mães, daqui a pouco nós estamos aí voltando novamente. Eu já estou com o buffet. Se você tem dito, um dia almoçar mais eu, antes de haver o problema de cozinha, mas você nunca disse nada. Só disse quando ele está cheio, eu não sou bolouro. Não é não, amigo? Não, mas ele é de barriga cheia mesmo. É, barriga cheia, eu tô dizendo aqui. Eu trabalho sou... mais ele aqui, eu gostei de trabalhar com ele. Eu tô dizendo aqui não que não. Não falta nada aí. Tô dizendo a ele aqui que não sou goloso. De manhã, de tarde. Fiquei desgostoso que ele disse que não é pra eu comer mais queijo tão bom. Eu só como. Ele disse que. Oh, por que não pode comer o queijo? Porque faz mal, cara. Faz não. Só pode comer. Vem um gordo, pra mim ele é doutor. É doutor, né?
Foi seu, o pastor Gomes. Ele disse assim, seu Pedro, é que não é muito bom comer muito queijo, muito leite, porque o cara fica com esquecimento. É muita gordura. Também. É muita gordura, né? É gordura, e às vezes pode causar nenhum perigo na saúde. É por aí. Não comer muito não, né? Comer muito faz mal. Uma coisinha, às vezes, né? Por aí eu sou um cara... Uma carne torrada de gado, assim, feito no caldo, é bom. Você... Ele toma caldo direto lá em Verdejante, né, seu Pedro? Lá de... Nelson, aquele da, de riba lá? Nelson? Não. Tá em cima. Tu tem lá em Verde? Sim. Não, é até Naldinho. Faz é um, Naldinho. Naldinho. Ele é uns caldos, né? Lá, ele é uns caldos. Uns caldinhos bons. Mas um dia eu fui tomar um caldo lá, eles é friado, eu digo, eu tenho dinheiro aqui pra comprar 60 caldos. Ele, mas ele vai pra friar da tua. Você pode chegar com nós lá, com ele, então, pode, bota os caldos pros meninos aí. Daqui a 30 dias eu vou pagar ele. Eu não quero, não. Mas é bom. Isso aí, que, pessoal. Você aposentado, quando quiser comer uma coisinha boa, pode arrocar, porque depois que morre. Ah, eu e como. E aproveitar eu como. O dinheirinho que você tira todo mês. Eu comprar como. Coisa boa, porque quando morrer, ó, aí acabou, né? Aproveitar mesmo. E não acaba porque... Não. Sou direito, não sou covarde. Não. Na hora que uma pessoa me pede um esmola, eu dou. Não dou, mas não. Diga, diga que tá certo. Vambora. Ei! Tá certo. Eu tô indo pra cozinha pra tu comer um feijãozinho aí, mano. É pra chover. Aí tem, hein? Eu sou um cara comedor quando eu, às vezes, de 10, 11 horas da noite, eu tenho que vestir lá. Eu, Antônio, tu lembra se eu já tenho um feijão à toa? Tenho falado